Boa noite, meu povo. Mais uma quinta-feira. Deixa aqui para não ter barulho. Não ter barulho de vizinho, não ter barulho de gente quebrando coco, não ter barulho de nada. Mais uma quinta-feira com vocês aqui no Heranças. Agosto chegou, dia de Obaluaiê, dia de Chapanã, Omulu. E a gente vai falar um pouquinho hoje sobre, né, dar uma pincelada, né, por cima do que seria Olubagé, tá bom? Dentro do Candomblé. Mas antes de mais nada, Christian de Moura, um beijo, boa noite, meu amor. Obrigado, obrigado, obrigado. E antes de mais nada, gente, por favor, né, faz a caridade aí, faz a boazinha. Manda, como é que é? Manda não. É que fala, gente, negócio. Compartilha aí o babado, por favor, colocando já aqui meu contato. Mostrar minhas unhas bem feitas hoje pela minha manicure Melcy. Melcy Melcy, que sempre faz, né, minha unhazinha maravilhosa. Mais um beijinho para quem? Felipe Neves, boa noite, querido. Bem-vindo. Ivonete, Rubinho, boa noite. Gente, eu estou olhando lá, porque lá está maior, tá? Porque se for daqui, eu não enxergo sombras. Mas quem? Diogo de Aganju, sua bênção, meu pai, que lhe abençoe. Um beijo. Beijão para todo mundo. Merlane, meu amor, beijão. Boa noite. Meu pai, que lhe abençoe, meu amor. Bem-vinda. Vamos compartilhar, gente. Vamos fazer a louca. Vamos colocar isso para tudo quanto é buraco. Vamos, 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 vamos. Isso mesmo, Felipe. Não esqueça de compartilhar. Vamos fazer, gente. Já passa para todo mundo. Passa para os grupos de beco, dos em beco. Pai Yuri, sua bênção, meu querido. Meu pai, que lhe abençoe. Um beijo para você, meu amor. Obrigado por estar aqui. Márcio Passo, boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite. Axé para todos nós. Que meu pai é um gulu no dia de hoje, né? Quinta-feira, mas é dia de pai Oxóssi, mas que o Oxóssi também traga muita fartura na mesa de todo mundo. Tá uma fartura de ó também, de aquezinho, né? Que tá todo mundo precisando. E por falar em aqué, né, meu amor? Eu não tô morto nem nada. Vamos colocar aqui já meus patrocinadores também, que eles que me apoiam, eles que me sustentam. Só me dá um retorno aí, meus amores, que eu estou sem fone de ouvido, eu não estou me ouvindo. Se a minha imagem para vocês está boa, se o som está bom, eu não sei nem se por que eu fico gritando, a pessoa já está ficando surda. A gente velha é uma merda, né? Já começa a ficar surda, começa a gritar, porque acho que ninguém está ouvindo. Deixa eu ver. Lenira, um beijo, meu amor. Bem-vinda, bem-vinda. Jorge hoje não está aqui, não. Jorge está lá embaixo fazendo as coisas dele. Perguntei se ele ia me ajudar. Ele deu dois tapas na minha cara, falou que não ia me ajudar. Então, não veio me ajudar. Mas então, o primeiro apoiador aqui, tá? Primeiro apoiador, desculpa. Tá? E o pai Cristiano, falou, Tony, dá o chum, tá? O telefone passando aqui embaixo, gente. É o DDD 55999101498, tá? É Santana do Livramento, gente. Quem precisar, olha, marcar consulta, um buzuzinho aqui, um buzuzinho ali, uma orientação também, né? Porque nem tudo na vida da gente é só um luz, né? Mas aí, a Cristiano tá aí para dar essa força, essa moral, né? Para quem precisar e necessitar. Pessoa de categoria, como fala aqui no Rio de Janeiro, tá bom? Mais beijinho para alguém, gente? Deixa eu ver. Yuri, meu amor, meu pai, que lhe abençoe. Ah, tá tudo ótimo? Graças a Deus, gente. Ah, então tá bom, eu não preciso me preocupar com nada. Mais uma apoiadora, quem é? Ai, mami, ó. Mas o Dolce Lobá também, com os mesmos protocolos, gente. Não faz a maluca achando que vai chegar lá toda desmascarada, toda com a cara metendo carão lá, tossindo em cima dos outros, porque ela não vai te atender, porque ela tá, continua seguindo também todos os protocolos de saúde, porque a gente sabe que o negócio ainda está por aí. E aí, já também falando, né? Vários estados, graças ao bom Deus, muita gente já está sendo vacinada, a faixa etária já está aí nos 30 e poucos anos, mas, infelizmente, aqui no Rio de Janeiro está rodando, né, por aí a nova, várias cepas, né? Eles falam, né? Novas variantes. Então, inclusive, vários governadores estão pedindo que o governador do Rio de Janeiro tome uma atitude para poder tentar impedir que isso, né? Porque se sair daqui espalhado, não adiantou nada todo mundo, porque são novas variantes, tá? Mas aí, voltando amanhã, Jô. Também contato o telefone dela, 54-3344-2752, é o telefone fixo. Ui, e o celular, 54-99711-1718. Tá? Mesma coisa, jogar Búzios, né? Uma orientação, perguntar, e aí, como é que tá a minha vida, como é que não tá, o que é que eu preciso, o que é que eu não preciso. Tá organizado todo mundo aí? Tá tudo bom, tá tudo bem?
Então é isso, gente. Vamos aumentar esse povo aí, hein, gente. Ó, tô gostando desse negócio 21 pessoinha. Por que 21 pessoas? Colocar mais gente aí. Eu vou colocar aqui meu coisa, que eu quero vender meu peixe. E também, quem precisar e quem quiser, meu zap está passando aqui embaixo, queridos. Ó, pá! E aí, vocês também, que quiserem marcar consulta comigo, né, um jogo de búzios, ou então tirar uma dúvida, uma pergunta, ou sei lá o quê, querer jogar a conversa fora, também o meu zap eu criei também para isso. Tá? Então, todos vocês fiquem à vontade aí de jogar tudo que vocês quiserem perguntar, falar e tudo mais. E hoje, né, vocês também, por favor, façam perguntas. Né? Pergunta, gente, vocês aí do Sul que tem curiosidade como é que é a história de Candomblé, o que Candomblé faz, o que Candomblé faz diferente ou igual, né? Pergunta que se eu souber responder, eu respondo, tá? E antes de mais nada também, tirando aqui abaixo da cabeça rapidinho, quero fazer uma propaganda que, sem fins lucrativos, mas que tudo, como eu sempre falo, cultura é sempre bom, né? E a gente tem que realmente ir atrás de quem sabe, de quem tem história, quem conhece e tudo mais. E como aí no Rio Grande do Sul, eu sou mega super fã de Pai Moza, né, que é um baluarte da cultura. E, né, então a gente recorre a quem sabe, né, quando a gente não sabe, a gente, né, não fica fazendo a maluca só de procurando coisa do Google, não, vai procurar com pessoas que já viveram ou realmente estudaram para isso. E uma dessas pessoas, né, é o Alexandre Mantovani de Lima, que me mandou esse livro, que é o livro Nação Efon. Né, que aqui no Rio de Janeiro já foi lançado, num bairro aqui próximo, mais ou menos, né, mais ou menos longe daqui, em Duque de Caxias, e vai ser o lançamento, não sei quando ainda, mas quando eu tiver a data, eu já falo para vocês. Esse livro foi escrito para falar um pouco sobre a nação Efon, que é uma nação que, né, está rodando em outros países, olha, de outra cultura, dentro do nosso Brasil, assim como eu, por exemplo, sou de Quito. Então, é sempre bom, interessante a gente ver outras nações, as outras culturas, como é que funciona, assim como eu tenho aprendido esse tempo todo que eu estou aqui no Heranças, né, essa cultura do batuque, essa cultura que é diferente, mas igual aqui do Rio de Janeiro, do nosso Candomblé. Então, ó, pá, viado, vão lá, procurem. Eu não sei dizer se está em loja física ainda, mas tem o acho que, se não me engano, é o grupo, ou a página dele, procura aí, gente. Joga aí no Facebook, Nação Efon, provavelmente vai aparecer aí. Ou então coloca Alexandre Mantovani, e aí vai aparecer alguma coisa dele, aí vocês são direcionados para a página, lá vocês procuram. Eu já vi, já sondei com ele qual é o valor do livro. Esse eu linda ganhei, porque eu sou uma pessoa diferente de algumas. Aí ele mandou para mim, e eu estou muito feliz mesmo, tá bom? Isso mesmo, meu pai. É para compartilhar. Vamos compartilhar aí, gente. Para de preguiça, eu, hein? Ficar só vendo o celular mandando nudes. Então, gente, vamos falar um pouquinho hoje sobre o mês de agosto, né? Que, pelo menos aqui dentro da parte do Candomblé, que eu vou falar da parte do Candomblé, tá? Não, vou meter a bicha, meter a cara de falar do Batuque. Apesar de que eu sei que, né, que no Batuque é cultuado Chapanã. Mas aqui eu vou falar um pouco hoje do Candomblé, que no mês de agosto é todo dedicado à família Gi. Quando a gente fala família Gi, além de Obaloaiê, que é o, né, vamos dizer assim, que encabeça toda a família, né, que fica em agosto mais em evidência, mas também todos, né, a mãe, Nanã, Nanã Boroquê, vamos colocar aí seu irmão, Ossan, e Oxumaré. Né, e alguns lugares aí coloca Euá junto também, que Euá, sendo Euá, não é a qualidade de Oxum, nem de Iansã, nem nada disso, tá? E é um mês que a gente diz que é o mês da palha, né? Que é o mês dos mais antigos, né? Dos orixás dos mais antigos, principalmente Nanã, que é considerada um orixá velha, né? Bem velha, ranzinza, né? A dona ali dos Pantanais, né? Do lodo. Tanto que teve uma ingresia aí contra os Itãs, que ela, uma ingresia lá com Ogum. Que ela, né, por ser mais velha, algum lá chegou querendo meter bronca, né? Ah, quem manda nessa bagaça aqui sou eu. E ela, por conta disso, ela falou: eu não preciso do seu ferro, de nada disso. Então, no culto de Nanã, assim como todos os outros de Obaloaiê, também não é usado ferramentas de faca, ou de faca de ferro, né? Ai, Alex, como é que é feito então? Como é que você corta para Obaloaiê, para Nanã, se você não usa faca? Bicha, você acha que eu vou contar fundamento? Vou. Ai,
eu sou desses, eu vou contar um pouquinho, gente, né? Porque não tem, é um fundamento, mas que também ninguém vai morrer se eu contar por causa disso, né? Se morrer, vai morrer eu, e eu não vou morrer, vou carregar esse segredo comigo. Isabel, meu amor, um beijo, bem-vinda. Vamos compartilhar para mim, Isabel, por favor, por favor, por favor. Rafaela de Baixo, boa noite, meu amor, meu pai que lhe abençoe. Um beijo da Itália, bacios, tchau, é tchau que fala da Itália? Eu acho que é, né? Ai, bem-vindo, então, Rafaela. Aproveita aí, espalha aí dos grupos aí dos italianos, aí de repente os italianos gostam de mim, começam a mandar várias pizzas para mim, lindo. E aí, gente, tem essa questão de como é que faz, né, o corte. Gente, é muito simples, não tem nada de absurdo, de louco, né? Das duas, uma. Ou você cria uma faca que seja feita de madeira. Ah, mas existe, gente. Uma faca, ela é bem afiada, né? Igual uma lâmina enfim, de ferro, de uma faca tradicional, e ela vai ser servida também para fazer isso. Ou se usa uma faca de feito de conchas, né? Conchas mais duras e tal, que vai fazer o mesmo fundamento. Igual aquela coisa na Idade da Pedra, não tinha faca, não tinha ferro, né? O povo se virava com o que tinha. Lá afiava, lá dava um jeito de afiar a ponta de uma pedra, fazia uma lança e vral na cabeça do outro lá e morria todo mundo e ficava todo mundo feliz ou não, né? Mais morto do que vivo. Então, também é usado isso. Ou num dos lelelês, não tem encontrou nem a pedra, nem a coisa, tarará, você usa umas folhas para cobrir a lâmina da faca para assim poder fazer, né, o sacrifício do animal para Omulu, para Nanã, enfim, para todos esses da família que a gente diz que é da família G. Né? Ah, o que é a família G? Não me pergunte que agora me falta o meu. Tá louca. Ui! Perguntas aí, gente? Deixa eu ver. Rodrigo de Odé, boa noite, meu querido. Obrigado de estar aqui, meu amor. Deixa eu ler mais quem está aqui, gente. Tentando ler lá longe, gente. Ana Carlos Correia, boa noite, benção, meu pai que lhe abençoe, meu amor. Com muita saúde a todos nós, tá? Nishantá Salatino, boa noite também. Nishantá, que nome é esse? É nome o quê? Indiano? Me fala aí para eu ter uma noção do que esse nome, porque acho um nome diferente, achei bonito. E Nishantá me lembra um pouco uma coisa indiana, né? Aliás, eu sou tarado pela cultura indiana. Ivanete Rubim, um beijo, meu amor, bem-vinda. Então, o que que acontece, gente, dentro da nomenclatura do Candomblé, né, de que eu faço parte, do que se acontece no mês de agosto? Dentro do mês de agosto, também no dia 16, dentro da Umbanda, vamos falar aqui do Rio de Janeiro, não quero me meter nas Umbandas de outros lugares, da Zumbanda foi ótimo, da Umbanda de outros lugares, mas a Umbanda também, por uma questão de afinidade da coisa da Igreja Católica, no dia 16. É considerado o dia de Obaluaiê, e é sincretizado como São Lázaro, ou São Roque, um dos dois. É São Lázaro ou São Roque? Porque o Mulu, ele vem como São Lázaro, e São Roque, ele vem como Obaluaiê. Então, é um dos dois aí, mas no dia 16, o sincretismo vem da Umbanda para São Lázaro, ou São Roque, tal, então, no dia 16. Para a gente, normalmente, de Candomblé, é feito dentro do mês de agosto. Por exemplo, na minha casa, toda segunda-feira é feita uma reza para o Obaluaiê, então, onde a gente pede proteção, a gente pede saúde, porque vamos parar dessa maluquice que eu não sei quem foi que inventou isso. Está me dando calor que eu vou abrir a janela aqui, peraí. Eu fechei para não quebrar a luz, mas não adianta, um calor que não é meu. E aí, as pessoas, porque o Obaluaiê é o Deus da morte. Gente, vamos tentar entrar num consenso, né? As culturas são diferentes, mas dentro do Candomblé, o Obaluaiê, ele é o dono da terra. É o que traz e leva as doenças, afasta as doenças, tá? Quem manda na morte é Iku. Iku, que é a morte. Assim como falar, eu vi esses dias, né? Ai, Inhansã, eu sou de Inhansã, não posso ir no hospital, porque quem é de Inhansã, quando entra no hospital, se a pessoa tá para morrer, ela morre, porque Inhansã mata a pessoa. Gente, onde que Inhansã mata alguém? Inhansã não mata ninguém. Inhansã conduz a alma dos mortos, é, né? Outro departamento também. Então, Inhansã também tem muita afinidade com o valor, exatamente por essa questão de estar ali com a morte, né? E o Obaluaiê não é a morte, mas ele está ali naquela história, porque se a pessoa fica doente, não se cuida, enfim, é levado, então vem a óbito, tá? Entendeu? Mais alguém algum beijo, gente? Aí em sânscrito, tá, meu amor? Tá na cara, me salta!
Arrasou. Miguel de Oxalá Bocum, boa noite. Boa noite, bem-vindo, meu amor. Sua bênção, meu pai. Ai, obrigado, meu amor. Obrigado, obrigado. Nossa, eu fiquei passado agora. Como é que uma pessoa foi lá catar um nome em sânscrito, né, gente? Maravilhoso. Então, em sânscrito vem de indiano mesmo, gente. Deve ser, né? Eu acho que é. Eu sou muito agarrado com esse negócio do. Teve uma época na minha vida que eu fiz a maluca Hare Krishna. Maluca não, né? Mas é que eu já passei tanto lugar, gente, né, para saber um pouco de história de cada um. E os Hare Krishnas, eles têm esses nomes, né, que são mais voltados para coisas indianas e tudo mais. E eu também já fiz meditação, que era tal da Siddha Yoga. Quando eu falo tal, tá, gente? Eu não estou desmerecendo nada, não. Estou só explicando porque a Siddha Yoga é uma ramificação lá da Índia, aí que a gente vinha fazer meditação, aí cantava mantras, né? Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya e tal. E esses nomes vêm, para mim, é um pouco fácil, né? Nityananda, né? Vishlananda, e é tudo com Nanda, tem tudo Nanda. E aí, voltando à história, Valor Jorge de Baralodé, boa noite, meu amor, bem-vindo, sua bênção, meu pai. Diego de Aganju, boa noite, boa noite. Meu pai que lhe abençoe, Diego. Bem-vindo, tudo de bom para você aqui, tá, meu amor? Maria Lúcia também mandando um beijinho para mim. Obrigado, obrigado. Ai, eu gosto tanto quando me chamam de baba, gente. Eu fico tão babando, a louca. Às vezes eu fico meio constrangido quando a pessoa fala assim: ah, mas aí é o pai de santo. Quando a pessoa fala assim, né, dependendo do tom que a pessoa fala, parece que ela está meio que deboche, né? Oi, pai de santo. Deixa eu tirar meu telefone aqui, porque eu acho que vocês vão ficar cansados de ver meu telefone e ninguém me liga. Então, é tradicionalmente feito dentro do mês de agosto o Olubajé. O que que é o Olubajé? O Olubajé é o grande banquete para o grande rei, que é o dono da terra. Meu pai, dá licença, desculpa, né? Obaluaiê. E dentro dessa festa, que é muito tradicional e que se tem um extremo respeito, porque as casas que resolvem fazer o Olubajé, eu não sei qual é o fundamento, né, de onde que veio essa ordem, vamos falar assim, e de que ela iniciou o Olubajé, pelo menos ela tem que fazer durante 7 anos seguidos esse Olubajé, para não dar quizila, não dar confusão, dar treta com o Obaluaiê, então ela vai ter que fazer. Então, quem não quer fazer, não tem esse compromisso, é melhor nem se meter a besta de querer fazer. Não tem nada de extraordinário, são feitas todas as comidas, todas, de todos os orixás. Vai ser feita comida para Iemanjá, para Oxalá, para Nanã, para Obaluaiê, para Ibejada, para alguns Exu e por aí vai. É o grande banquete. E aí tem os itãs que contam, né, que a rixa, a briga, vamos falar assim, os erguidum ó de Xangô com o Obaluaiê, porque quando o Xangô fez uma festa lá no palácio dele, o Obaluaiê, coitadinho, né, tudo lá cheio de perebinhas, cheio de feridas, tudo mais, chegou lá na festa dele e o Xangô era muito, né, muito assim, ai, muito melindroso, né, não gostava de coisas muito feias. E aí teve um arranca-rabo, vamos falar assim, para o pessoal ficar mais por dentro da história, teve um arranca-rabo lá qualquer, e o Baluaê ficou muito triste e saiu da festa. Aí dizem que por causa disso, o Baluaê não quer saber de Xangô, e Xangô também não quer saber de Baluaê. Mas é bem que a verdade não é bem assim que a banda toca, né? Deixa eu ver, ele tentar ler mais alguma coisa ali. A Nishanta está falando que meu nome dado no segmento de Krishna. Ah, tá. É Nova Latika. Gostei. Ah, tá. Viu? Eu acho que se eu tiver um próximo cachorro, se seja for uma filha, acho que eu vou colocar o nome dela de Lakshmi. Acho lindo. Lakshmi, já vou dando uma história de uma coisa para outra, só para falar que eu sei muita coisa, louca. Lakshmi era a esposa de Shiva. E Shiva, dentro da cultura indiana, né, também da parte bem indiana mesmo, é o deus que faz a dança no universo, que ele destrói, né? É o destruidor do universo. Então, conforme a dança dele, ele vai criando seus ciclos para que as coisas
vão se decompondo, vamos falar assim. Mas a deusa Kali, que é a deusa da destruição. Shiva só faz a sua dança para que as coisas vá passando, né? Então, se a gente parar um pouco para fazer algumas, né, analogias de umas coisas com os outros, de outras religiões, né, onde que coloca o Baloei, que seja o deus da varíola, o deus da doença, é como que eu falei, ele traz a doença ou ele pode afastar a doença, mas ele não traz a morte, que a morte que ele traz é. Aí, voltando à história da briga dos dois lá, se atracaram, não quero você, que tu é feio, não sei o quê, foi aonde que também na parte do Itan, que diz que em Ansan, pegou e criou o Aze, que é aquele, né, aquela coroa de palha, com toda de palha, a saia com palha, tudo de palha, para poder esconder as feridas, os machucados de Obaloaiê. E uma das histórias é essa. Outras histórias dizem que quem deu essas palhas foi o Ogum. Diz outras histórias que Yansan, muito curiosa, querendo saber quem é que estava embaixo daquele monte de palha, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui para ler. Jorge entrou para dar boa noite, eu estou achando que ele estava trabalhando, está trabalhando. Ah, não, ele disse que está trabalhando, está assistindo, não sei. Merlane, a Merlane já puxou o saco de Jorge. Ah, Diego falou o quê, gente? Como as lendas se diferem de nações para nações. No Batuque, Capanga come junto com Xangô. Capanga deve ser o quê? Deve ser o Omulu, talvez? Pode ser, né, gente? Porque os nomes diferem, tá, gente? Inclusive, eu fui, como eu contei para vocês, eu fui no domingo passado a uma casa maravilhosa de Angola e os nomes também são totalmente diferentes, que eu fiquei perdido, não sabia nem o que eu estava fazendo ali, porque tão diferente que é, as cantigas são diferentes, né? E as nomenclaturas são diferentes demais. Assim como no Rio de Janeiro, eu baloa aí o Mulu, né? Sem contar suas qualidades, né? No Rio Grande do Sul é Chapanã, em outros lugares tem outro nome, que eu não esqueci o nome agora qual é, e por aí vai, né? Porque alguns lugares vão cultuar Inquices, outros vão cultuar Orixá, outros vão cultuar Vodum. Ah, Alex, o que que é isso? Gente, vamos dizer assim, é uma explicação para quem não é da religião, né? Que eu sei que muitas pessoas que me assistem não são da religião, e eu não estou aqui para ensinar pai de santo nem mãe de santo, porque cada um tem que saber, e não sou eu que tenho que ficar explicando nada para ninguém. E peraí, cadê? Felipe, o que que você não entendeu, Felipe? Escreve que eu falo aqui, gente. Ah, Felipe falou o quê? Chapanã, corretor, pegou ele. Ah, entendi. Ah, escreveu errado. Entendi. Tá, entendi, Diego. É, mas então, isso vai de cultura para cultura. Eu, particularmente, não tenho por que entender que Chapanã, né, ou Bulu, teria um Baluaê que zumba com Xangô. Tem umas histórias também. Essas são várias histórias, gente. É uma coisa que é muito louca, realmente, que você parar para pensar, cada história de cada orixá relacionado com o outro, é totalmente diferente quando o outro vai ser contado a história daquela mesma situação, né? Aonde que fala, por exemplo, que Xangô, como ele tem pavor da morte, ele teria também pavor de Omulu, porque ele seria o causador também de trazer a morte, né, pela via da doença, né? Mas aí, voltando à história do Olubajé, também é servido as comidas devocionais, vão falar assim, de Xangô. Por que não? Vai entrar o seu Amalá para Xangô, né? Seu Quiabinho e tudo mais, piriri, pororó, pão duro. Porque Omulu não teve essa coisa. Tanto que dizem que em algumas situações realmente acontece de Xangô se fazer presente no Olubajé, além dos outros orixás que podem se manifestar ou não. Xangô também se faz presente, mas ele não fica muito tempo. Exatamente pela questão da história do Itam, que se conta, e como ele esculhambou ali com o Baloei naquela época, quando foi dentro do palácio dele, ele vai ali só para se redimir, pedir desculpa, e ele não fica nessa grande ceia, né? Nesse grande jantar, nesse grande banquete. Tem mais alguma pergunta lá, gente? Eu já falei assim: tem mais alguma pergunta, Jorge? Estou sozinha, louca. Toda perturbada, gente. Diego falou o quê? O Diego está trabalhando e está digitando, gente. Pelo amor de Deus, Diego. Fica aí, daqui a pouco seu chefe, sei lá, se você é seu chefe, está ótimo. Agora, se você está trabalhando, daqui a pouco fala assim, olha lá, devia estar trabalhando, está vendo esse viado falando besteira. Ai, gente, pelo amor de Deus, não vai ser demitido, não. Olha lá, a Nishanta está falando o quê? Qual é o seu WhatsApp, meu amor? Gostaria muito de comunicar com você. Gosto muito do conhecimento do Rio de Janeiro. Olha só, vou colocar aqui para você, tá, meu amor?
O WhatsApp da minha página é esse daqui, ó. Dum, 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 dum. Ih, deu, travou, gente, ó. Esse aqui, ó. Cadê? Ai, gente, peraí, volta aqui. Aqui, ó. O WhatsApp da página da Alex Otan Sincero para marcar consultas e orientação. Celular. DDD 21 9798 71 983. Ai, quer fazer a maluca, não consegue fazer. Ai, uó. Então é que, tá? Quiser contar comigo, tá, meu amor? Mas aqui, Vanessa Rubim falou o quê? Você foi na casa da Letícia Cordeiro. Fui, foi maravilhoso, gente. Maravilhoso, maravilhoso. Lá é Angola, mas, gente, vou te falar. Eu entrei, quando eu já bati o olho, os olhos naquelas crianças vestidas arrumadinha, bonitinha, engomadinha, de branquinho, gente, já me deu uma felicidade. Umas pititicas de gente desse tamanho. As crianças, que depois eu descobri que acho que são netos dela. Gente, lindos, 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 lindos. A casa impecável, sabe? Pouca gente, né? Aquela muvucada que o povo foi para poder encher o rabo de comida e de bebida. E tudo muito bonito. A menina que estava saindo, né? Era uma saída de Nanã. Que aí, me desculpa, perdão, eu não sei como é que no Rio Grande do Sul fala qual é o nome de Nanã. E aí, peraí, que alguém perguntou o quê? Ah, o Diego está pedindo desculpa. Desculpa, não, Diego. A gente também, tem hora que estou olhando, não estou entendendo nada, aí eu falo que entendi, só para a gente dizer que não está louca. Carolina, o que que você falou, meu amor? Boa noite. Por favor, poderia contar sobre as quiselas de Iemanjá? Vou tentar, tá bom? Lerina, beijo. Mas aí, só para finalizar a história do Lobajé, o que que acontece? É servido. Né? É feito várias cantigas, vários toques e tudo mais, e vão trazendo ali para a sala, para o local que pode ser servido esse grande banquete, e se coloca em cima de uma esteira, né? Um panozinho branco, bonitinho, para fazer como, né? Como se fosse uma mesa, e vão trazendo em várias cantigas. De preferência, as cantigas são feitas com cada comida de cada orixá, né? A comida de Iemanjá, vai cantar para Iemanjá, Iansã, e por aí vai. Encheu, lá colocou aquelas comidas todas, vão ser servidos sempre. Ah, eu tenho nojo, eu não quero comer com a mão, então nem vai, viado, porque vai comer com a mão, sim. É retirado várias e várias e várias, várias folhas de mamona, que são lavadas, bonitinhas, tá, gente? Não vou também imaginar que é uma imundícia. Pegou, arrancou a folha de mamona, quebrou aquele caulezinho dela, passa uma água, dá uma lavada na mamona, porque a mamona vai ser o prato, vamos falar assim, aonde vão se colocar. Aí normalmente fica duas, três pessoas dentro vamos falar, desse círculo, né, de comidas, e vão colocando ali na mamona um pouquinho de cada comida daqueles orixás que estão ali representados. E vai ser passado para aquela pessoa, isso tudo no meio de cantinho, tá? Aí não tem ninguém virado com santo, não tem nada. A gente é hora mesmo do come, come, né? Come quieto, fica quieto. Pede-se pela educação do axé que você não coma tudo, né? Você deixa um pouquinho, um restinho, né? Uma sobrinha, vamos falar assim, que resto é uma coisa meio ó. Você deixa uma sobra um pouco nessa folha, você passa essa folha pelo seu corpo, pedindo que naquele momento que o Baluaiê lhe abençoe e traga saúde, afaste a doença, afaste a morte, né? E você vai ali, depois levanta, uma forma de agradecimento, e deposita essa folha, que não, essa folha com essa sobra de comida, que vai ter uma vasilha específica, onde todas aquelas sobras vão ser colocadas ali, e mais tarde vai ser despachada, né? Então a gente entende também que esse grande banquete também é um grande reboque, né? Onde que todas as pessoas vão ali confraternizar da comida de Obaluaí, dos outros orixás, e com aquela resma que fica, né, que a gente pede, vai ser passado no corpo. Não é passado assim de ficar com cara de galinha agarrado no corpo, não, tá, gente? É simbolicamente aquele sachêzinho, vamos falar assim, aquele saquinho que vai ficar ali da mamona, você passa no seu corpo, passa pela cabeça e pede, ó, meu pai, que me cure das doenças que eu tenha, que afaste e tudo mais, e deposita ali, depois vai ser despachado. Então, é um grande ebó. Deixa eu ver aqui mais alguma coisa. Felipe está perguntando, Felipe Neves perguntou que aí no Candomblé vocês oferecem bebidas alcoólicas para o orixá? Não, não é oferecido bebida alcoólica. É feito o aloá,
que é uma mistura de vinho, né? Não deixa de ser uma bebida alcoólica, mas não dá cachaça, não dá nada para cachaça, não. Mas o Aluá, ele é uma mistura de vinho, se eu não me engano, com um pouco de água, e se eu não me engano, desculpa a ignorância, eu acho que vai um pouco de água de canjica, eu acho, não tenho certeza, mas eu vou me calcar aqui para depois eu responder direitinho. Essa é uma bebida que, em alguns lugares, de algumas nações, é dado para o orixá. Normalmente, quando o orixá pede que quer beber alguma coisa, né, que normalmente eu se beber alguma coisa, ele vai beber água mesmo, né? E há uma tradição dentro do candomblé de que não é de bom tom você ver o orixá bebendo, né? Ele traz uma quartinha com água, de preferência água limpa, né? Porque quem vai beber é a pessoa também, né? É o corpo da pessoa, vai pegar ali a água da fossa para dar para o orixá, que é, né, uma desacata ali de tudo. E aí você sempre cobre, põe um panozinho no orixá, o orixá pega ali e bebe com a sua bebida, né? Tal. Ah, mas Alex, como é que vai saber? Gente, o orixá vai lá e pede a água, entendeu? Tipo assim, ó, não vai chegar e falar assim, tô com sede aí, caralho. Ele não fala isso, né? Mas ele vai dar a entender, ele vai, ó, chama alguém aqui, faz ali um gestual, dependendo da pessoa que ele chamou, que ele não vai dar essa ousadia, vamos falar assim, de falar com aquela pessoa, porque o orixá, ele tem umas normas também, né, a ser seguidas, vamos falar assim. Então ele não se comunica com qualquer pessoa. Ele vai fazer gestos para aquelas pessoas entenderem o que ele quer, e normalmente ele vai se comunicar verbalmente, é com o Ogã, ou com o Ekede, ou com o pai, ou, né, o Baba Lorixá, ou a Iolo Orixá, ou algum graduado ali, um filho mais velho, que ele vai dizer, olha, é Omin, Omin é água, vai, aí vão dar, trazer água para ele e ele vai beber. Deixa eu ver. Estou trabalhando e prestigiando a sua live. Ai, obrigado, Diego. Pelo amor de Deus, se alguém aparecer, tu joga o celular, se ela quiser estar usando hoje, para ninguém ver que você está aí trabalhando e vendo coisa. Você não trabalha com coisa perigosa, não, né, Diego? Porque vai que o negócio explode aí que você estiver me assistindo. Acabou. Aí vai falar. Pronto, viu? Agosto é o mês de desgosto. Estava trabalhando, explodiu tudo, morri, culpa de valor aí, ó. Mas a perturbada louca, não. Deixa eu tentar ler aí. No batuque, sim, água de canjica para misericórdia. Ah, tá, entendi. É, normalmente, gente, né, a gente também fala que tem quando a gente recolhe, independente do orixá, toda sexta-feira a gente vai beber o... Ai, meu Deus, agora me deu branco. De novo. É uma coisa feito com canjica. É o... Se eu lembrar, eu falo. Que, aliás, eu acho aquilo horroroso, porque eu particularmente não suporto canjica, detesto canjica, como porque é uma questão né, de educação, de axé, é uma questão de ser a comida, vamos falar assim, mais gritante, devocional de Oxalá, mas como porque eu sou obrigado a dizer que nem, ai, chegou São João, vamos comer canjica, né? Festa junina canjica, eu passo longe. Alexandra Lau, boa noite, meu amor. Boa noite, bem-vinda. Meu pai que lhe abençoe, Mutumbá. Mutumbá Xé. Me expressei errado. Oferenda com bebida alcoólica. Não, não, não. Ô, Felipe, o que acontece, e eu também descobri há um tempo atrás, que o gin, né, a bebida gin, que voltou agora à moda do gin, pelo menos no Rio de Janeiro, eu era moleque e via todo mundo tomando meus quadrinhos, né, as pessoas mais abastadas, eu tomava horrores de gin. E hoje voltou essa cultura, né, que dos jovens, né, e os velhos também. Eu não bebia nada e agora estou ligado muito no gin. Mas dizem que o gin é uma bebida, assim, que é ofertada aos orixás. Não é você pegar e enfiar tomar um gin com limão e não sei o que, umas estrelas de anis e vai dar para o orixá beber. Não. Você põe o gin na boca e você borrifa esse gin em cima dos ibás. Que dizem que é de uma prosperidade muito boa, né? Porque é considerada uma bebida muito, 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 muito maravilhosa, que todos os orixás, inclusive Oxalá, também aceita, né? Não, ah, não sei o que, não pode Oxalá, tem muito, né? Não pode isso, não pode aquilo, mas Oxalá também aceita. Não é fazer a louca, né, gente? Pegar a garrafa de gin e tacar ali em cima de Oxalá, porque também não é. É você beber e dar aquela baforada de gin, e também pode ser feito isso na cabeça das pessoas, né? Que a energia que falam do gin é tão poderosa, né? Tão bem aceita por todos os orixás, que ela é uma forma de fazer uma limpeza, uma purificação. Então, sim, né? Dentro de uma oferenda, você pode dar essa borrifada para os orixás,
né, um pouco lá de gin. Não vai fazer a maluca, não tem gin e mete cachaça, não, porque aí a pessoa vai tomar um supapo. Eu estou tentando lembrar o nome da canjica, tá, gente, que eu tomo aqui. Dengue, pronto, lembrei. É dengue. Aí você já, o dengue, quando ele vem, gente, é uma canjica misturada com algumas coisinhas, com mais ervas, inclusive. Quando ele vem quentinho, né, dá até para você tomar, mas aí quando a gente está recolhido, é um monte de reza que você tem que fazer, que quando você chega no final, aquele dengue dentro do copo, gente, ele, você vira assim, parece uma aquela. Quando você abre, a má comparação, tá, gente? Mas sabe quando você, aquele troço congela e vira uma gelatina que você abre e faz, é desse tipo. Aí você ainda tem que comer aquilo ali, beber, né? Que o John não vai beber, você vai ter que comer, porque aquilo ficou tão solidificado que parece cola de pipa. Aí você come batendo pauzinho, dizendo que tá maravilhoso. Eu quase queria morrer quando tinha comido aquilo. Mas eu era obrigado. Ah, Diego, patrão. Ó, Diego, se você precisar de um bom empregado, tô aqui, tá? Precisão seriamente de um emprego. Kleber chegou, benção, meu pai. Ó. Kleber estava na correria de quê, Kleber? Para de graça, não estava correria nenhuma. Kleber, ele faz que está muito importante correndo. Está correndo de quê, gente? Só se for no frio, né? Apesar de que ele falou que, graças a Deus, o Rio Grande do Sul já não está mais tão frio, né? Ah, peraí, gente, peraí, peraí. Quizila de Iemanjá, dizem que. Olha, eu particularmente não lembro de cabeça assim rápido Quizila de Iemanjá, não. Eu sei que tem a Quizila do Caranguejo, que Iemanjá é. Por causa da história de Omulu, né, que foi largado por Nanã lá na beira da praia, Nanã ficou meio que vilão na história, né? Ela não gostou do que viu, que o filho dela, porque também ela já tinha feito uma gracinha de ir lá em bebedar Oxalá, foi lá e tiveram leco-leco lá com Oxalá, nesse leco-leco nasceu Omulu, o Baluaê, né? Aí o Oxalá largou logo uma praga lá em cima de Nanã, né, falando que o filho dela ia vir todo com defeitinho e tal. Quando a Nanã viu que o Baluaê estava todo cheio de machucadinho, foi lá, levou para a beira da praia, porque ela não quero não. Largou ali, a criança ficou chorando, chorando, chorando. Nesse meio tempo, a maré subiu, os caranguejos vieram, nheco, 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 vou comer o Baluaê, nheco, nheco, nheco. E a Iemanjá estava lá, né, ui, estou aqui passeando no meu barquinho, vendo os espelhinhos, esse monte de perfume que o povo larga dentro da água para Iemanjá. E aí ela foi e resgatou o Baluaê e rogou uma praga no caranguejo, que o caranguejo viveria dentro, né, da lama, do Pantanal lá qualquer. Então, uma das quizilas também de Iemanjá, ou assim como de vários outros orixás, principalmente nós que somos de Omulu, é não comer caranguejo. Então, eu me lembro, uma das quizilas dela é essa, né? O caranguejo tem também, se eu não me engano, acho que é peixe de pele, né? Ao invés de ser peixe de escama, é peixe de pele. Né, que eu acho que é de água doce, alguns, não são todos, alguns também é quizila, tá bom? Caroline. Se eu lembrar mais alguma no meio do coisa, eu vou falando, tá, Carolina? Mas aqui de vez em quando dá um branco na cabeça que eu não lembro mesmo, né? Marcinha Raimundo, meu pai, que lhe abençoe. Bem-vinda, meu amor. Beijo, beijo, beijo. Franciane Rosa, boa noite para você. Bem-vindo, meu amor. Vamos compartilhar essa bagaça, gente, por favor. Mas aí, já deu uma metadinha, já tem 39 pessoas. Então, gente, vamos entender, né, esse conceito que as pessoas criaram, não sei em que momento criou, e normalmente muito dessas coisas, quando fala, ah, o mês de agosto é o mês do desgosto, tem algumas histórias que não tem nem a ver com a nossa religiosidade, né, de Candomblé, né, com todas as suas vertentes, nem das coisas de matriz africana. São de outros povos, né, que já vieram, né, de fora com essas culturas, né, que nem, por exemplo, hoje em dia tem essa coisa da cultura de quando vai terminar agosto, né, que vai entrar aí o dia de finados, que é o dia 2, né, aí já vem essa cultura do Halloween, né, que é uma coisa americana, que aliás nem americana, que veio da Inglaterra, enfim, mas se consolidou lá nos Estados Unidos, e também, como assim, no México, também, que são os Dias dos Mortos, só que diferente de nós, brasileiros, né, a morte no México é muito, muito bem conceituada, vamos falar assim, e no Dia dos Mortos, diferente aqui do Dia dos Finados no Brasil, que todo mundo lá vai ficar chorando pitangas lá no cemitério, né, que não deu o seu devido valor para quando a pessoa estava viva, aí fica um sentimento de remorso, que ia ficar lá chorando no cemitério, levando florzinha, falando que está sentindo saudade.
né? A gente tem que fazer tudo isso quando a gente está vivo. Mas os mexicanos, ele tem uma coisa muito forte, porque eles têm um laço muito grande com os seus antepassados, né? As pessoas que já fizeram a passagem. Então, no México, eles pegam, levam várias comidas que a pessoa gostava para dentro do cemitério, faz uma big de uma festa, né? Aí a gente pode até meio que fazer uma analogia, né? Dizer que seria também o Olubajé, porque é levado tantas comidas, tantas comidas, uma festa tão grande, tão maravilhosa para exaltar, né, aqueles entes que faleceram, que morreram, e que, né, não é o caso tanto do Olubajé, mas é uma grande ceia feita dentro dos cemitérios e também na casa das pessoas, né, mas que eles estão cultuando aqueles seus parentes que passaram e que, segundo a tradição, dizem que no dia 31, se eu não me engano, dia 1º ou dia 1º, dia 2, há uma permissão lá no céu, né, onde que eles estejam, e que esses espíritos têm a permissão de vir receber essas oferendas, né, aqui na terra, junto com seus familiares. Tem nada a ver com o Olubajé. Gente, eu acho que deu ruim, que eu estou vendo o troço que está dando um ziriguidum ali. Me explica, por favor, como é que está a imagem, o som para vocês agora. E deu um ruim ali. Márcio Passo, você tem quizila com peixe? Por quê, meu amor? Eu, antigamente, eu não gostava de peixe, porque até hoje eu não gosto de comer peixe que tem espinha. Eu tenho pavor de pensar que a espinha vai agarrar no meu garganta e eu vou morrer por causa da porcaria da espinha na garganta. Mas me chama para uma comida japonesa que eu devoro tudo que tem pela frente. O Diego está querendo saber, o senhor poderia falar sobre Oruncó? O Oruncó, gente, é um nome que o Iaô, né, o noviço, né, que foi iniciado no Candomblé, depois de passar por todos os preceitos, fica lá recolhido durante 21 dias, estudando o Candomblé tradicional, que se pede que se fica 21 dias recolhido, tá, gente? Aí, no dia da grande festa, o orixá vai sair, né, num determinado lá, tem duas, três saídas, dependendo da casa. A primeira saída, sempre o orixá vem vestido para homenagear Oxalá. Aí, a segunda saída é uma saída que ele vem mostrando, vem com a cabeça, né, coberta com umas peninhas e tal, porque é feito um lelelê lá dentro. Aí já não vou contar o fundamento. Aí ele vem com umas peninhas lá do bicho que foi sacrificado naquele momento, porque aí ali é uma coisa específica, aí eu não posso entrar nesse detalhe. E na última saída, ele vem todo bonitinho para dar o seu nome. Oruncó é o nome que o orixá traz, ou que é visto dentro do jogo de búzios, né? Vamos dizer, por exemplo, o meu orixá, o nome dele veio como Jagun da grande estrada do céu florido de não sei de quê. Isso tudo, algumas vezes, vem em Yorubá. Tá? E aí é passado isso para o orixá, se ele não trouxer, que às vezes também o Erê que traz isso, ou não. Gente, tem que entender que às vezes nem tudo o orixá ele vai trazer. Às vezes ele traz um nome e o zelador, ele pode sim conversar com o orixá: olha, pai, vamos tentar modificar alguma coisinha aqui ali para que fique uma interpretação melhor. E aí, nesse momento, é levado o Iaô lá para a sala, o pai de santo, a mãe de santo vai escolher algum membro ali daquela casa que esteja ali na festa, pode ser parente, não pode, falar assim: ah, vem cá, fulano, você vai tirar o Oruncó desse meu filho de santo. Aí a pessoa vai gritar: ai, maravilhoso, aí tu vai tirar. Ele passa a ser o padrinho de Oruncó. E ele vai rodar três vezes com o orixá e vai perguntar para o orixá: orixá, qual é o seu nome? Que é o Oruncó, né? Aí o orixá vai falar: é tal. Aí ele, né, é tradição que faça isso. Aí ele pergunta: vocês ouviram? A gente muito bobo: não, porque não ouve mesmo. Aí ele roda de novo: vocês ouviram? Não. Aí na terceira vez ele fala que ninguém ouviu, porque não ouviu mesmo. Ele é rapidinho, que tem um monte de pergunta ali. Claudete está mandando beijo de queijo de Alvorada, Rio Grande do Sul. Beijo, Clau! E aí, na terceira vez, o orixá ele vai dar três voltas sozinho em torno dele mesmo, vai dar um pulo, e quando ele, né, um pulo, precisa dar um pulo de bater com a cabeça na parede. Ele vai dar um pulo, nesse pulo ele solta o nome dele, né? Diferente, gente, Digina é uma coisa, Oruncó é outra. Digina é um nome que a pessoa vai receber para ser tratada dentro do terreiro. Vamos dizer que a minha Digina seja Alex de Jagun, um exemplo.
Um exemplo, tá, gente? Ou outros nomes diferentes que eles dão, né, com as nomenclaturas, muito usado isso, muito na Angola. Orunkó, não, é o nome sagrado que o orixá traz. Que muita gente diz, ah, eu prefiro, eu não quero falar o meu Orunkó, porque se eu não pegar o nome do Orunkó do meu santo, vou me queimar. Não consigo entender muito bem isso, tá? O meu, por exemplo, deixa eu tentar lembrar agora, me deu um branco. Ijenê Conilê. Esse é o Orunkó do meu santo. Ijê Nikonilê, né? Que a tradução, vamos tentar fazer assim, a tradução literal, aquele que traz a surpresa na casa, né? É a surpresa da casa, né? Aquele que traz o um presente, vamos tentar fazer assim, dentro da casa, né? Ijê Nikonilê. Esse é o nome, né? O nome que o meu orixá trouxe. Na verdade, vos digo, como dizia Jesus, né? O meu erê, ele trouxe um outro nome. Mas aí eu não sei o que que houve. A zeladora, junto lá com o irmão de santo dela, acharam que talvez esse nome não fosse propício para ser falado, ser gritado na sala, e foi se averiguar junto os búzios, e foi, né, vamos dizer assim, acertado que esse seria o nome que meu orixá fosse falar na sala. Que esse é Oruoruncó. Oruncó. O nome que o santo dá na sala. Normalmente isso vai acontecer com as pessoas que estão viradas. As pessoas que não são, como no Rio Grande do Sul, não tem essas diferenças, não tem Eké de Ogã, que aqui no Rio de Janeiro, no Candomblé, é tradicional você ter, que são aquelas pessoas que não manifestam o orixá. Como elas não podem vir trazer o nome dela, normalmente vem o orixá com que vai trazer esse Orunkó do santo dessa pessoa, porque a pessoa não vira com orixá, mas a pessoa tem orixá, né, gente? É louca. Então vem um outro orixá e vai dar o nome desse santo, dessa pessoa. Então, a pessoa já guarda. E tem outra, tá, gente? As pessoas que são novas de santo, vamos falar assim, que não tomaram, quando a gente diz nova de santo, são pessoas que não tomaram sua obrigação de 7 anos. No Rio Grande do Sul não tem né, esse tempo, né? É um outro tempo diferente do nosso, mas nós do Candomblé, nós nos iniciamos e depois de um ano tem a obrigação de 1 ano, depois a obrigação de 3 anos, algumas casas são obrigação de 5 anos, e a grande obrigação que se fala que se fecha o ciclo é a obrigação de 7 anos, aonde você acaba se tornando um ebone. Ebone quer dizer o irmão mais velho, né? Mas é uma coisa meio louca, porque aí falando, ah, falou, não é bom, mas é irmão mais velho de quem, né? Às vezes não é nem meu. Mas aí a nomenclatura, para você dizer que você é a pessoa mais velha, é um ebome. E normalmente o ebome, na hora que se dá o nome, o ebome fica acordado. Todas as outras pessoas que não tomaram sua obrigação de 7 anos, quase que automaticamente, pelo menos se espera que isso aconteça, mas também se não espera, não acontecer, ninguém vai morrer por causa disso, mas todas aquelas pessoas que não tomaram seus 7 anos, na hora que o Iaô, né, dá aquele pulo, que o orixá, na verdade, dá aquele pulo e solta o nome. Normalmente, todas essas pessoas, o orixá se manifesta em cada uma delas, que é uma representação de que aqueles orixás que se manifestaram, eles estão dando, vamos dizer assim, veracidade, né, aquele nome, né, aquele momento, que aquilo ali está sendo verdadeiro. E aí pode-se fazer mais ou menos uma analogia, como já, né, meu amigo querido Delícia Kleber, que eu chamo ele de Homem de Ferro, e ele falou que eu tenho é a questão da tal da balança, né? Que ali, depois que acabar todo o fuxico, todo o fundamento, vai ser feita a balança para que se perceba, né? Se aquele orixá realmente aceitou tudo de boa, né? Se não aceitou, olha aí, vê o que faltou, e para depois, se faltou realmente alguma coisa, depois vai lá na frente vai se acertar. Então, essa manifestação do orixá das outras pessoas na hora do Orunkó é uma confirmação que aquilo ali está tudo certinho, bonitinho, de barriga. Deixa eu tentar ler alguma coisa por aqui. O que que é? Ah, tá bom a minha imagem. Que bom, fico feliz que vocês não fiquem. Tem pavor de que bicho, gente? Ah, de caranguejo, deve ser, né, Márcia? Gente, olha, vou contar uma história rapidinha aqui, não sei se foi por causa de quizilo ou não. A minha vizinha, eu nunca tinha comido caranguejo. Aí a filha da minha vizinha resolveu fazer um bendito caranguejo. E eu fui para lá, né, feliz da vida. Comecei a comer aquilo, falei, gente, que diabo, troço amargo. Ela é assim mesmo. Aí aquele caldo, né, escuro, eu comendo. Eu nem consegui comer o camarão, porque só o caldo estava tão ruim. Quando a mãe dela chegou, que é minha amiga, né, Maria Anunciada Seara, ela, que é isso? Eu falei, gente, estou comendo esse troço horroroso. Gente, a filha dela, bendita da filha dela, maravilhosa, que eu adoro,
que eu chamo de fofo, Tatiane, gente, ela não tinha lavado o caranguejo, tu imagina. O que eu estava comendo era lama, viado. Eu quase que morri. Aí, depois dessa experiência não tão agradável, eu não quis mais comer caranguejo, né? E por uma questão de preceito, que eu respeito algumas coisas, mas essa é uma das coisas que eu não como. Eu meio da cara, às vezes, no siri, mas mesmo assim, né? Ah, siri pode, caranguejo não pode, né? Mas isso é um então, é uma história que é contada, a gente respeita. Se quiser, se não respeita, a gente morre. E aí, daqui a pouco, eu vou contar outro bafão que eu vou comigo também. Igor, querido, boa noite. Mutumbá, chama Mutumbá, meu amor. Bem-vindo. Chegou essa classe católica, Tony Bossa, chegou aí. Claudete Velpe de Aguiar falou que aqui no Sul, muitos pais de santo não dão cabeça para Oiá Timboá. Trocam o Oiá Miquê. Ou outros de dentro de casa. Peraí. Ou outros de dentro de casa, se foi sempre cotado como Niquê quando se der o nome Oiá-Niquê, é o meu nome. Ah, tá, entendi. Gente, tem umas coisas que, tipo assim, às vezes o Orixá também ele fala de um nome que, de repente, ninguém consegue entender patavina o que ele está falando, aí para não ficar tão esculhambada a situação, nem né? Tem outra. Normalmente você não consegue nem mesmo ouvir o bendito nome do Orixá, porque o Orixá fala tão baixinho que na hora que ele pula, ele solta o nome, todo mundo vira ao mesmo tempo, é uma gritaria santo de todo mundo soltando ele lá, um berra daqui, outro berra de lá, um geme daqui, outro faz piu-piu dali, e no final quem tá lá atrás mesmo ouve bagaça, né? Depois a gente vai fazer um fuxicozinho até, né? Ah, Pai de Santo, qual o nome aí que o Orixá deu? Aí alguns Pai de Santo dão, porque não há problema algum. Deixa eu tentar ler mais alguma coisa. O Diego falou que deveria ter, pois assim ameniza um pouco a fábrica de pai de santo mal preparado. O Diego, hoje em dia essa questão do essa fábrica de pai de santo, eu fiz um comentário ontem lá na minha página, que aliás, se vocês não assistiram, vá assistir minha live ontem com o Gilmar, que é como é que é, um tamboreiro que vocês falam, né, do Rio Grande do Sul, com uma voz maravilhosa. Se vocês não conhecem, vá procurar Gilmar Jaganju, tá, meu amor? E aí a gente estava falando um pouco a respeito disso, né, dessa fábrica de novos filhos de santo, que hoje em dia ninguém é mais Iaô, ninguém é iniciado, todo mundo já sai carteirinha de pai de santo, mas isso é culpa desses zeladores que não cuidam dos seus filhos, né? E vai se criando cada dia mais a distanciamento da verdadeira doutrina de cada casa, porque seus filhos de santo vão misturando a bagaça toda, aí daqui a pouco começa a fazer esses baile fantasia de pombagira, e o pai de santo não vai lá para dar um esporro no filho de santo para poder colocar ordem na bagaça, porque na casa dele não era assim, e aí cada vez que vai tendo um filho de santo diferente, cada um vai fazendo a maluquice que bem quer. Luiz Roberto, vamos lá. Luiz Roberto falou que assistindo aqui, como sempre, adoro seus ensinamentos, meu rei. Ai, queria tanto ser rei, gente. Ui, essa semana vou aí, hein? Pegar minha blusa. Ai, tá, vem sim, gente, tá louca. Ai, vem. E que minha mãe já te abençoe. Mutumbá, xé, mutumbá. Mutumbá, xé, meu irmão. O Luiz, gente, como é que eu falo, né? A vida das pessoas, o mundo é tão pequeno, mas é tão pequeno, que o Luiz me mandando uma mensagem lá no zap da página, dizendo, ah, eu queria tanto conhecer Piriri Pororó Pão Duro, eu sou filho, né, do pai fulano de tal, né, tarará. Ah, não vou ter problema falar o nome dele, né, porque não vai ter processo, tem nada de errado, não roubou, não matou, não fez nada. Aí, ah, eu sou filho do pai Ivan de Tolodê. Aí eu, você é filho de quem? Ele é filho de pai Ivan de Tolodê, do Ogum Tolodê. Tolodê, tá, gente? Que tem outro aqui no Rio de Janeiro que se chama Torodê. Esse zelador que eu tomei minha obrigação de 3 anos é Ivan de Tolodê. E aí, é do Ogum. E aí eu falei, pois é, né? Então a gente é irmão de santo, porque eu já fui, eu tomei minha obrigação na casa dele, né? Eu fui filho de santo dele. Quer dizer, a gente acaba se esbarrando com esses irmãos, né, espirituais por aí. E Roberto foi, acho que, a única pessoa, viado, que comprou a camisa, né, que eu vendo e ninguém comprou essa bagaça, e ele comprou. Espero que ele goste da camisa que eu confeccionei para eu não, né, que eu mandei confeccionar, que é com logotipo, mas o dele vai ser coloridinho, e atrás está um desenho de Oiá,
com búfalo, né, tal, e o nome dele escrito embaixo, né, Luiz de Oiá, e é isso aí, tá? Quem quiser comprar a camisa, entre em contato no telefone aí que aparece na tela, que daqui a pouco eu coloco, tá, numa bagatela muito barata. Quem quiser, compre, quem não quiser também, eu fico tudo encalhado aqui em casa que eu não ligo. Tô usando a porra toda. Claudete falou o quê, gente? Ah, e antes vamos colocar mais um pouquinho de anúncio dos outros, gente. Eu, hein? Depois o povo fala que eu não coloco, estou recebendo dia para não falar nada. Ah, de novo, pai Cristiano. Pá! Pá, gente. Pega a caneta. Quando eu colocar o telefone aqui, gente, corre, pega a caneta. Sei lá o que vocês estão fazendo, pega a caneta, anota. Ó, nome do pai Cristiano Dabochum. Vou ligar para ele, vou saber quem é. Vou fazer a chamada de vídeo, vou jogar a chamada de vídeo. E também da mãe João Dalsum. Pum! Pega aí o canetão, anota para vocês entrarem em contato com ela, né, gente? Senão, se eu não colocar aí a propaganda, eu tô lascado. Claudete, vamos falar o quê? Pai, aqui no sul, alguns pais de santo não dão cabeça para Oiá, Timbó. Ah, mas eu acabei de ler isso, gente. Eu acabei de... Você tá louca? Ela tá lendo a mesma coisa, porque também não tá tendo muita gente. Oi, Carolina Monteiro, falou o quê? Conta sobre Pai Ogum e Pai Xangô. Mas você quer que eu conte o quê, gente? Que Ogum, o povo do Ogum, gente. Você quer falar do povo do Ogum ou do Ogum? Ogum é o orixá do ferro, né? É o orixá das construções. E também a gente hoje pode considerar também o orixá da tecnologia, né? Então, quando a gente pensa de tecnologia, né, por incrível que pareça, engloba até essa coisa do celular, da internet, né? Toda essa parte tecnológica, né? Que a gente hoje em dia tem acesso, desde você ter uma televisão smart, ter, né, um celular, que viriri, pororó, isso também coloca na mesma energia de Ogum, porque Ogum é aquele que dá o caminho, aquele que constrói, né, o grande construtor e o grande guerreiro também. Se o povo se mete com Ogum, se lasca logo, porque Ogum não tem pena mesmo de cortar, vamos falar assim, a cabeça das pessoas, né? E o então que conta é que ele era tão violento que a história que ele chegou lá e ninguém deu atenção para ele. Agora já não sei se foi ele, agora eu estou misturando dizer tão todinho. Não sei se foi ele, se foi Xangô. Ah, foi Xangô. Chegou lá, ah, tá, depois eu conto a história de Xangô. Então, aí Ogum, já mudei a história. E Ogum também teve seu tererê junto com quem? Com Inhansã, né? Inhansã, aliás, pegou todo mundo. Pegou Xangô, pegou Ogum, acho que tentou pegar ali um negócio com Oxóssi também, mas o Oxóssi se bandiou para outra história. E aí depois eu falo que eu não tinha homossexualidade, né? Homossexualidade dentro das coisas do panteão africano. Mas tem os itãs que contam, que aliás eu li isso ontem, que Iemanjá tinha os filhos, né? Que era o Ogum, o Oxóssi e Exu, que é o Bara, né? Mas aí o Bara fazia tanta traquinagem que Iemanjá ficou danada na vida. E sai daqui, sai de perto de mim, sai! E aí ficou, Oxóssi continuava indo lá fazer suas caçadas e tudo mais, e Ogum fazia o trabalho que ele tinha que fazer, de ferragem, de ferreiro e tudo mais. E aí um dia Iemanjá foi lá se consultar com Babalaô para saber o que ela podia fazer, que ela estava achando que estava alguma coisa muito estranha, e ele falou que era para falar para Oxóssi não ir para dentro da mata, porque se ele fosse para dentro da mata, Ossan ia vrau, pegar para morar com ele. Aí tem uma história meio esquisita, né, que parece um casalzinho, né? E aí não adiantou nada, porque Iemanjá falou que ele para não ir, o Oxóssi falou que o vô mesmo acabou indo mesmo, e Ossan deu um negocinho para ele beber, ele perdeu a consciência, ficou morando um tempo lá com Ossan, e Ogum foi procurar o irmão, aí teve um bragadá, teve uma confusão, uma coisa muito rápida, né? Uma briga de família, quando, pum, o Oxóssi voltou, Iemanjá deu um escândalo nele, deu um esporro nele, aí o Oxóssi também se enquiselou com tudo, brigou com Iemanjá, falou, tô indo embora, bum, foi embora, aí Ogum também brigou, e bum, foi embora, Iemanjá ficou sozinha lá, tá? Isso tudo é história que conta, tá, gente? Eu não estava lá, eu só tô contando que me ouvi. Doida. Aí Xangô, aí também, a Xangô pegava todo mundo, né? Pegou Inhansã, pegou Oxum, pegou Obá, aí quando ele estava lá com Oxum, eu conto as coisas muito rápido, como se estivesse vivendo ali, né? Eu estava de empregado doméstico nesse fuzuê todo, parecia casa de família do Panteão de Orixá. E aí Oxum estava lá, estou com ciúme, porque chegou a Obá, né? E aí estava não sei o quê, vamos lá pegar, vamos ficar, e a Oxum
muito sapatinho, falou assim: olha, Xangô gosta muito, gente, de orelha. Faz a sua orelha para ele, que ele vai amar. E a coitada da Ubabu cortou a orelha fora, por isso que ela vem dançando assim, né? Aí fez a orelha dela com várias cercas, várias coisas. Quando entregou, gente, Xangô ficou puto da vida, deu um esculacho nela, deu um coió nela, que aquilo nojento, sei que é o chumbo. Se lascou, bem feito. Aí tanto que tem, né, uma das partes de dança dos orixás, que quando Oxum está, o Bá chega, elas meio que guerreiam entre elas, né? Principalmente se tiver o Xangô ali na história, elas meio que querem se atacar, se bater e tudo mais, por causa dessa confusão das duas, que é Oxum meio que não, né? Sacaneou a Obá. Então, a Obá, sempre quando ela vem, pelo menos aqui dentro do Candomblé, ela vem com uma parte da orelha coberta, e a maioria das danças dela, né, ela vai com a mãozinha aqui assim. Então, Xangô pegou todo mundo. Mas no final das contas ele ficou aos pés mesmo, foi de Iansã também, que ó, colava juntinho, porque Iansã, aliás, além de ser treteira, treteira do bom sentido, ela não dava muita trégua. Aí Xangô queria de qualquer jeito, Xangô era um bonitão, um negão bonitão, pegava todo mundo e queria dar em cima de Iansã. Iansã, muito safadinha, falou: eu quero se eu quiser. E aí ele ficou apaixonado por Iansã, acabou lá fazendo uns feitiçozinhos também, porque não estava bobo, né? Não procurou pai Alex nessa época não era só um réis empregado ali naquela confusão, que vi tudo, né? Por isso que eu estou contando para vocês. Não tem nada para inventar. Estou inventando, não, tá, gente? Essas são as histórias, só que eu estou contando a versão Alex Portão Sincero, tá? Que era mais ou menos isso, que era todo mundo se pegava com todo mundo. Aliás, né, comecei a falar de Obaloaiê, acabei esquecendo o Obaloaiê. Eu passei um tempão da minha vida sem saber, eu achava assim, gente, o Obaloaiê é tão. Né, tão quietinho, tão comportado, né, gente? Não pegou ninguém, ninguém pegou ele, né? Como é que era isso? Aí, há um tempo atrás, que eu fui descobrir que o amor de Obaloaiê é o ar, né? É o ar que é considerado aí as estrelas, né? Mas não é uma qualidade de Iansã e de Oxum, tá, gente? E aí, ela é considerada também até parecida com uma história do arco-íris. E ele, então, tem um relacionamento aí com o Euá. Ai. Falei tanto que fica até sem voz. Deixa eu ver ali o que alguém escreveu. Timboá tem preceitos e ritos diferentes que determinadas nações não cultuam, por ser um orixá muito pesado. E não é qualquer que suporta o tamanho e a força. É, tem essas coisas, né, Diego? De uma energia ser tão forte. Na verdade, Diego, eu tenho um entendimento hoje em dia do seguinte: que alguns orixás não são mais cultuados, né? Só ficou esses 16, vamos falar assim, só que são muito mais, porque muitos axés, fundamentos foram se perdendo durante o tempo, né? Pelo tempo, vamos falar assim, que, né, há anos atrás era tudo realmente verbalizado. As grandes antigas mães de santos e tudo mais, inclusive os escravos, eles não sabiam escrever. Então eles verbalizavam: ah, é assim, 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 e não anotou, perdeu. Aí aquele, né, que passou aquela história morreu, aquele contou aquilo mais ou menos que ele ouviu, e foi meio que, vamos falando assim, não é deturpando, foi se perdendo esse conhecimento. E alguns orixás, eles realmente foram esquecidos, né? Por exemplo, hoje em dia está se voltando a cultuar Iroko, né, que é a grande árvore, porque até um tempo atrás, muitos babalorixás não sabiam fazer esse culto a Iroko, porque não tinha mais esse conhecimento, né? Porque foi perdido lá atrás. Então, quando eu falo, gente, peraí, deixa eu falar que a Erika falou o quê? A Erika Kelly: boa noite, Erika. Estava com muita saudade. Ai, obrigado, tô aqui, Erika. Bonito aí. Qualquer ori que tem capacidade de cultuá-lo. Ah, tá, entendi. Claudete falou o quê? Obrigado, mano Diego, de Aganju, pela resposta. Ah, tá. Já me salva aqui. E Oxum foi dar na derma, gente. Vocês não ficam com essa ilusão. É a Oxum, é toda uma candura, que é Oxum, meu filho. Quando ela resolve ser o ó do Borogodó, sai de baixo. Porque uma das qualidades também, que eu não vou dizer quais são, que nem eu estou lembrando, que tem a Oxum, que é guerreira. Aliás, gente, tem um critério que as pessoas ficam meio puta da vida, falando assim: ah, eu fui feito para orixá, ah, eu sou de Iemanjá, esse negócio de qualidade não existe. Né? Que a gente, quando fala de qualidade, são os caminhos diferentes. Por exemplo, eu sou de Omulu.
né? Omulu no Rio de Janeiro. Mas a qualidade do meu Omulu, eu sou de Jagum. Jagum é um Omulu, vamos falar assim, que se veste todo de branco e não tem a necessidade de usar as palhas. Né? Algumas pessoas podem colocar, mas ele não tem essa necessidade. É um caminho de Omulu. A gente diz que é um caminho, que é uma qualidade. Mas ele é um orixá diferenciado. Assim como outros orixás, aí eu falo, foram agregados a um determinado orixá específico para fazer um culto como se fosse um culto só. Por exemplo, tem Iemanjá Assobá, Iemanjá Ogunté, aí tem a feiticeira, tem aquela que é mais boazinha, tem não sei o que, e cada uma vai ter uma energia diferente. Mas eu sempre penso o seguinte, não existe aquele orixá que seja pesado demais, que a pessoa não vá suportar. Falta é muito é o conhecimento de como fazer um culto para aquela determinada energia. Né? São energias que são mais fortes. Por exemplo, dentro da Umbanda, eu falo isso da Umbanda do Rio de Janeiro, Omulu, o povo tem pavor de Omulu, pavor. Omulu chegou, Nossa Senhora, é um corre-corre que parece que o demônio chegou na Terra. Até porque também a manifestação do Omulu na Umbanda, ele é extremamente diferente do Candomblé. Ele fica ali meio que se debatendo no chão, meio se arrastando, se cobre com pano branco. As pessoas não querem nem olhar, não querem nem chegar perto, porque dentro da Umbanda, o Omulu é uma energia que para eles é muito negativa. Negativa não, é muito pesada. Então eles preferem nem querer ter muito contato. Mas a gente que entende realmente do que seja uma energia de orixá, todos os orixás são uma energia boa. Vai saber como se cultuá-lo ou não, né? De como você vai lavar isso para a sua vida, de como você vai tratar bem isso, porque todas as energias que a gente tem como entendimento, ela sempre vai ter o polo positivo e o polo negativo, né? É como todo mundo falar, você que é de Omulu, todas as pessoas de Omulu são ranzinzas, são chatas, são isso, são aquilo, são feias. Não sei. Ranzinza, sou ranzinza. Mas eu sou ranzinza para as coisas certas, né? Eu não tenho paciência, por exemplo, de ficar. Minha cabeça ela funciona muito rápido, as coisas são muito assim. É um, dois. Tem hora que é um, dois, não, porque eu esqueço muita coisa, né? Quero falar alguma coisa, mas é porque minha cabeça funciona de um jeito e minha língua funciona de outro. E às vezes dá esses apagões. Mas dizer que eu sou ranzinza, eu gosto de coisas práticas. Eu não gosto de ficar enrolando alguma coisa para falar, para resolver. Ah, a carta chegou, abre logo e lê. Tem gente que fica analisando a carta, vira, ah, quem veio, quem não veio, eu não tenho isso, eu gosto de um de hoje. Aí fala da sorranzinha porque eu reclamo de tudo. Detesto gente que marca horário, não entra no horário certo, não chega na hora certa. Né? Eu sempre dou uma tolerância de 15 minutos, mas quando a pessoa chega, eu já estou com facão querendo matar a pessoa. Por exemplo, quando vai ter uma live. Eu gosto, gente. Se a live é 8 horas, eu já começo a soltar a vinheta antes, porque quando dá 8:01, eu já estou aqui, ó, fazendo a minha maluquice. Deixa eu falar mais um pouquinho aqui. Ele quer o quê, do Xumaré? Tem alguma então para contar? O Xumaré, ele é considerado um arco-íris, né? Aquele que leva as águas, né, da terra, vamos falar assim, lá para as, vamos falar para as terras altas, né, onde viveriam os orixás. Não que ele seja um orixá terreno, né, mas ele foi colocado aí e dizem que também ele é a cobra, né, a cobra que roda no mundo, ele que faz a terra girar, né, vamos falar assim. Eu não estou lembrando muito de Itam, não, porque, gente, eu sou péssimo com negócio de Itam, tá? Mas o Oxumaré é um orixá também que é da família, né, de papai também. Mais uma vez, Nanã foi lá, deu um negócio lá, um goró para Oxalá. Oxalá, mais uma vez, ficou lascado, pau da vida. Quando o Oxumaré nasceu, já nasceu meio com carinha de cobrinha, meio também meio desengonçado, que Nanã também quase que largou pelo meio do caminho, né? Mas o Oxumaré, ele viveu a vida dele bem, aí também é considerado aí como irmão de Omulu, porque também é filho de Nanã. Então, é um orixá também bem antigo e tal, muito formoso. No Rio de Janeiro tem mais histórias, né? Aí vai depender de cada nação, que diz durante 6 meses. Ele é um homem, durante 6 meses ele é mulher, aí é Dan, aí é Bessem, é Frequen, mas isso são de cada coisa. Dentro da nossa cultura, da minha cultura de Queto, Oxumaré é um orixá masculino, não tem nada de androginia nem nada. Como também falam de Logun Edé, que é filho, segundo é filho, né? Vamos falar assim. Tem vários estudantes para explicar. O Logun Edé é filho de Oxóssi com Oxum.
Porque ele vem tanto como caçador, vestido como caçador, também com a berê da Oxum, porque ele pega, né, as duas energias, né? Aí fala que o orixá é muito delicado, que de delicado não tem nada, e estudos recentes mostram que ele também é um orixá guerreiro, sanguinário e tudo mais, tarará. Mas o povo aqui no Brasil, né, prefere fazer que ele seja uma coisinha muito cruzinha, né? Enfim, cada um com suas histórias, né? Diego é o mesmo que cultuar Camuca. Ah, tá, no GG. Isso, exatamente. É um orixá da Cambinda. Irmã, orixá é ancestralidade. Cada nação cultua o seu. Entende? Entende. Cada nação tem sua forma de cultuar. Não é que esteja errado, mas são fundamentos diferentes. Exatamente, meu pai, exatamente. Né? O culto, as cantigas, as vestimentas vão variar de cada nação para cada nação. Mas a energia basicamente é a mesma, né? Luiz Roberto, como eu sou de Oiá Onira, muitos confundem meu orixá com Oxum Apará. Não vejo muita semelhança, mas enfim, Onira é uma ninfa e alguns até dizem ainda que não é uma ninhação. Tem isso, meu irmão, tem isso, né? Mas é aquela coisa, é do ponto de vista de cada um e de cada cultura e de como se aprendeu. Por isso, gente, quando eu mostrei o livro ali no início, é muito interessante, é muito bom que a gente faça pesquisa, não é ficar enfurnado também, querendo saber tudo para depois dizer que é uma enciclopédia do candomblé ou da religião que seja. Mas é muito bom a gente saber um pouquinho que seja um tiquinho, né? Que não é muito o meu caso, porque eu também estou engatinhando, vamos falar assim, em outras culturas, e agradecendo cada dia mais por fazer parte aqui da família do Heranças, porque cada dia eu aprendo uma coisa diferente do culto ao orixá dentro do batuque. Mas é bom que a gente saiba um pouquinho, né? Eu fico meio que perdido quando chega na parte de Inquice, de Vodun, porque são nomes realmente muito, muito diferentes. Quando eu cheguei aqui na página que falava que ah, de Chapanã, eu já tinha um conhecimento dessa palavra, né, desse nome de Chapanã, porque já vinha de uma cultura que está meio que agregada também à cultura do de Omolu, de Obaloaiê, aqui no Rio de Janeiro. Muitas pessoas, né, ah, o nome é diferente, gente, mas se você parar para olhar, vai ver a mesma coisa, né? A diferença do Rio Grande do Sul é que não se veste orixá. Assim como acontece aqui no Rio de Janeiro, no nosso candomblé, né? Que vai lá, todo mundo sabe qual orixá que tem, todo mundo sabe qual é a roupa que o orixá vai ter. Aí começa o negócio de cada um querer colocar mais palhaçada aí em cima. No final, o orixá não sabe mais se aquilo é seu orixá, você é um carro alegórico. Graças ao bom Deus, né? O Mulu me escolheu como filho, que é o orixá, que é o dos mais simples. Né? Você não tem muita palhaçada que fazer em cima, porque já é uma palha mesmo, não tem muita palha assada, olha a loucura, né? Mas tem gente que quer começar a enfeitar demais o pavão, e né? Vem assim com a banda torta. Né? Claudete falou: conheço Onira como pai e não como mãe. Aí, ó, tá vendo? Cada casa tem uma cultura diferente. Ogum Onira. Olha, Claudete, isso para mim é até novidade. Não conheço Ogum Onira, tá? Desculpa, uma falta de conhecimento meu. Não conheço. Eu conheço Ogum já não. Ogum já é outro orixá. Ogum de várias coisas. Onira eu nunca ouvi, já vou anotar para procurar saber. Lenira está perguntando o quê? Pai Alex, o senhor pode falar um pouco de Oxum Apará? Gente, assim, Oxum Apará. Ela é uma Oxum, né? Só que é uma Oxum um pouco mais guerreira. Aí que eu te falo, esses caminhos, essas qualidades, a diferença é porque tem uma Oxum mais docezinha, né? Tem outra Oxum que é mais guerreira, né? Tanto que uma, dependendo, eu acho que é o Pará. O laço dela fica sendo atrás, porque ela é exatamente uma guerreira. Todo orixá que tem laços atrás, e as mulheres, né, que tem um laço atrás, é porque elas são as guerreiras, né? Aquelas que vão brigar mesmo, cair no pau, dar a cara de todo mundo. E as que estão com um laço na frente são aquelas que são mais calminhas, mais tranquilas, né? Tem as Iemanjás, que são as mais calminhas, tem a Iemanjá, que é mais velha, que é mais rabugenta. Aí o pessoal também faz uma confusão, já achando que é um tipo de nanã, só que não tem nada a ver com as calças, porque são nações diferentes, são tribos diferentes, são cidades diferentes, são culturas diferentes. Por isso que, né, quando se fala da família Gi, ele não leva nenhum dos filhos de Nanã, nenhuma da parte da família Gi leva nada que seja
que tenha ferro, exatamente para diferenciar, porque Nanã é um dos orixás mais antigos de todo o panteão. Só que quando se fala mais antigo, é falar em Oxalá. Quando se fala, eu paro em Oxalá, tá, gente? Em cima de Oxalá tem o Dudu e por aí vai. Mas são dos mais antigos orixás. Aí pode-se comparar que Iemanjá, por exemplo, perto de Nanã, ela seria um orixá mais novo. Mas tem uma qualidade de Iemanjá que é antiga também, assim como Oxum. Quando se fala de qualidade do Oxum, gente, não deixa de cair longe. A Oxum é sempre a dona da riqueza, é a dona da beleza, é a dona dos rios, né, das águas doces. Então, não tem, eu não saberia te falar pontinho por pontinho qual é a diferença de uma Oxum Opará para uma Oxum Onira, por exemplo. Não, eu não sei falar, gente. Ah, não me, não, cuidado, mas Alex, você sabe tudo. Tem coisa que eu não sei, viado. Tá. Gente, então o papo era esse. Desculpa aí que eu não consegui responder. Quem não conseguir falar, já deu uma hora. Graças a Deus ainda tem um público aí me assistindo. Não sei quantos compartilhamentos tem, mas eu espero que vocês continuem compartilhando. A partir da semana que vem, o meu dia na minha página vai ser mudado, a pedido do meu querido amigo Clevert, mais conhecido como o Homem de Ferro, e ele pediu que eu faça minhas lives da minha página, Alex Cotran Sincero, seja feita às sextas-feiras. Continuarei aqui às quintas-feiras, até quando quiserem, né? Até eu ter patrocinador ou até os donos da página me expulsarem daqui. Eu espero que eles não façam isso, porque eu, sendo de Omulu, eu posso rogar a praga em todo mundo, só não posso rogar a praga do dono da página, porque ele é de Sapanã. E a gente que é de Sapanã, a gente não pega praga de ninguém, é louca, né? Mas eu posso mandar depois uma bomba explodir tudo e acabar com tudo. Mas enquanto tiver aí patrocínio, né? Por favor, vocês aí também que me assistem, vocês que querem ter a imagem de vocês vinculada a mim, né? E queiram ser um apoiador meu, gente, por favor, entre em contato aí. Eu não sei, não tem aqui no momento, mas tem os telefones da página do Herança. Vocês entram em contato. Olha, gente, eu quero colocar minha marca, minha loja, minha roupa, ou minha casa, aqui, vinculado à imagem do Alex. Aí eu quero pagar lá para ajudar ele permanecer no programa e tudo mais. E se vocês também quiserem fazer a bobinha, quiserem também ser apoiadores da minha página Alex Otan Sincero, entre em contato comigo com este telefone que eu mostro neste momento. Plá! É o telefone de marcação de consulta, é o telefone para jogar a conversa fora, é o telefone para quem quiser comprar camisa que ninguém compra, só esse meu irmão comprou mesmo, e é isso aí, tá bom? Aguardo todos vocês na próxima quinta-feira, desejando a todos que a gente tenha, né, amanhã, como eu sempre falo, uma sexta-feira, que a gente não coloque branco, só uma roupa branca e está podre por dentro, mas vamos tentar manter o nosso espírito limpo, né, que a gente possa ajudar sempre aos próximos, vamos continuar nos cuidando, gente. A Covid ainda está rondando por aí, ainda continua levando algumas pessoas, então vamos continuar levando a sério também, né? Se você não se preocupa com você, se preocupe com o seu próximo. Tomar vacina é um ato, sim, de rebeldia contra esse presidente que acha que nada disso acontece. Me desculpe as pessoas que me seguem, que são Bolsonaro, né? Mas se vacinar é um ato de amor com o seu próximo também, e principalmente com o seu corpo. E a gente que é de orixá, né, que nós fomos feitos para orixá, a gente tem que preservar a nossa carcaça, vamos falar assim, porque é nessa carcaça que nossos orixás, nossas energias, nossas entidades habitam, né? Então, quanto mais saudável possível. Então, eu desejo a todos vocês, pelo dia de hoje, que é o dia de Oxóssi, né, que a prosperidade e a fartura sempre estejam na vida de todos vocês, eu desejo que meu pai Omulu, não só nesse mês de agosto, mas todos os meses que virão, né, que com as palhas dele cubram todos vocês com muita proteção de saúde, mas é lógico, não adianta ele proteger se você continuar fazendo a maluca, se rebelde, se enfiando nos buracos escuros, né? Mas eu desejo que ele dê proteção a todos vocês e que minha mãe Iemanjá também dê cabeça fresca, né, para as pessoas que ainda ficaram muito perturbadas nesse período de pandemia e que ainda tem, né, mas que minha mãe Iemanjá dê essa clareza, essa paz na cabeça de cada um de vocês, tá bom? Deixa eu ver se tem alguma perguntinha. Ah, então, Felipe, até semana que vem. Obrigado por vocês estarem aqui comigo. Marisa, um beijo. Isabel, Nardi, beijo também para todo mundo. Claudete, um beijo. Ivanete, um beijo também. E assim que eu puder,
né? Assim que Deus quiser, como fazia o outro lado da TV Globo, lá, que é a mãozinha assim, bobinha. Beijo para todo mundo, fica todo mundo na paz e na tranquilidade, porque eu vou agora, ó, procurar o Tico Mico. Ai! E, ó, domingo não tem programa aqui no, na página do Heranças, tá, gente? É dia dos pais, pelo amor de Deus. Não vai fazer aquela tosca, ficar comprando meia nem cueca, gente. Pelo amor de Deus, vai comprar e nem chinelo para dar pro pai de vocês, não, tá? É uó isso, gente. Pai não tem onde enfiar tanta meia, tanta cueca, né? Apesar de que uma coisa é um item importante, né? Mas que cada um compre sua cueca, sua meia, o que for, e chinelo também, cada um compre, né? Mas aí, desejo também a todos vocês que são pais, né? Não só pais espirituais, mas os pais espirituais também. Desejo a todos os babalorixás, né, que tenham cada dia mais uma evolução melhor, que respeitem a ancestralidade, respeitem o que foi feito no passado para que chegue hoje em dia a gente possa, né, levantar, né, e sair de cabeça erguida, apesar de que então, algumas pessoas continuam dando pedradas na gente, né, mas nós somos resistência dentro do culto, né, dos nossos anteriores, que foram os escravos que chegaram escravizados aqui no Brasil e que trouxeram essa cultura tão linda, e esses deuses tão maravilhosos que são os deuses africanos. Então vamos respeitar. E a vocês que são pais, né, de filhos pestinhas, que eu sei que são, desejo de fundo do coração um amor profundo a todos vocês, muito respeito a vocês. O meu pai não está mais nesse plano, mas a todos os pais que estejam nesse plano e nos outros planos também, nos planos astrais, eu desejo tudo de muito bom e energia para todo mundo. Beijo para todo mundo, fica todo mundo na paz e na tranquilidade, porque eu vou a guiar agora, tá? Queria tanto tirar uma cantiga do meu pai, mas eu não lembro, gente, cantiga ou morro. Fui! Tchau!